Então, bom dia pessoal, aqui é o Leonardo do Mercado Like. Tô gravando um vídeo aqui para explicar a vocês como é que faz a conexão do Ncast, tá? Ele já foi testado aqui com a gente, ele funciona direitinho para espelhamento. O espelhamento dele é muito bom para o custo dele, ele tem um custo baixo com um espelhamento muito bom. Esquenta bem menos o Chromecast, também demanda menos energia que o Chromecast, tem uma antena melhor que o Chromecast. Então, mas é aquilo, ele não funciona aquele botãozinho em cima para você fazer o streaming do vídeo que você quer e continuar usando o celular. Não, ele espelha, ele mostra na televisão exatamente como está aparecendo o celular, tá? Ele tem essa limitação, tá? Então vou mostrar aqui como é que faz a conexão. Então você conecta aqui na porta HDMI da sua TV e conecta a USB numa USB da sua TV que funciona como alimentação dele. E aqui é o mini micro USB, que é para conectar na parte de trás dele, tá? Então vou conectar lá na TV. Bem, então aqui está conectado na TV, no, ele na porta HDMI. Aqui o micro USB atrás dele, o cabo micro USB, tem o cabo micro USB e depois ligado na porta USB da TV, tá bom? E aí depois conectado e colocado na porta HDMI, vai aparecer essa tela. Tá bom? Então aqui vai ter. Isso aqui é uma rede que ele mesmo gera, o Ncast gera, com essa senha para uma conexão temporária de configuração dele. Tá? Aqui são dois modos, um para Android e outro para iOS. Você deixa no AirPlay Mode quando está usando Android ou nessa configuração inicial, também tem que deixar no AirPlay Mode. E no Miracast Mode quando é para Android, tá? Eu vou deixar então no AirPlay Mode porque eu estou fazendo a configuração inicial, tá bom? Ele não está conectado em nada, repara aqui, tá? E está pedindo para que você conecte na rede dele. Então é isso que nós vamos fazer agora. Então, nós vamos conectar esse celular ao aparelho, tá? Então, pelo Wi-Fi, ele está ligado no Wi-Fi de casa por enquanto. Então, pelo Wi-Fi, você conecta, você seleciona e sai dessa rede da sua casa e entra nessa rede que ele emite ali, com aquele nome, Ncast BF9, alguma coisa. Aí já está aqui, tá vendo? Você entra nela e coloca a senha que está ali, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E conecta. Aí ele vai conectar diretamente no Ncast. Repara que não vai ter internet ainda não. Vai aparecer aqui conexão sem internet, mas é isso mesmo, porque a conexão aqui é do celular direta com o Ncast, tá? Aí você vem aqui e mantém conexão Wi-Fi. Tá? Então a conexão aqui é direta do Ncast com o celular. Isso para quê? Para você configurar o Ncast, tá bom? Agora, repara que apareceu um endereçozinho de acesso do Ncast, tá? Você vai conectar nele. Conectar não, conectar já está conectado. Você vai acessar ele. Uma vez conectado o aparelho diretamente com o Ncast, você vai acessar ele por esse endereço, tá bom? Então aí você vai usar um navegador, que no caso é o Chrome. Vou usar um Chrome. E lá já até apareceu o endereço já, ó, mas você iria digitar lá, dar enter aqui em cima e vai aparecer. Para que é isso? Ele agora conectou lá no, ele aparece, ele está exibindo as configurações do Ncast e ele já está te pedindo para conectar no Wi-Fi da sua casa.
Então você vai, é da minha casa, é esse aqui. Você seleciona e conecta no da sua casa. Bota a sua senha e dá OK. Agora ele vai conectar na rede da sua casa. Ele vai sair da conexão com seu celular e vai entrar na Wi-Fi da sua casa. Aí já até deu uma piscadinha. Aí a tela deu uma piscadinha aqui. Quando voltou a piscada, já voltou conectado na rede de casa. Então ele não está mais conectado diretamente com o celular. Tá agora conectado com a rede de casa. E agora repara que, como ele conectou numa outra rede lá, ó, ele não conectou em outra rede. Antes ele estava conectado diretamente com o celular. Agora ele está conectado no roteador de casa. Aí aqui, por isso que aparece bad connection aqui. Mas não tem problema não, só dá OK. Tá, dá bad connection porque ele não tá mais aqui no celular. Certo? E repara que o próprio celular também já voltou para a rede de casa. Sozinho, automaticamente, porque a rede anterior sumiu. A rede anterior provisória, ela sumiu, ela foi desligada automaticamente para que o Anycast conectasse na rede de casa. Certo? Então agora, tanto o Anycast está na rede de casa, quanto o celular está na rede de casa. É isso que tem que acontecer, tá bom? Vamos ver o próximo passo. Então, pessoal, agora que ele está conectado, ó, ele está na rede de casa. E o celular também está na rede de casa. Agora sim, está preparado. Então, a única coisa que precisa fazer é colocar em Miracast Mode, porque eu estou usando Android. Se fosse iOS, deixava AirPlay Mode. Como eu faço isso? Eu venho aqui, deixo ele ligado, eu venho aqui e aperto uma vez, um clique rápido naquele botãozinho de trás do Anycast. Aí ele vai mudar para Miracast Mode. Pronto, já está pronto para fazer o espelhamento. Aí eu venho aqui no celular, aperto Smart View, ele vai ficar, vai mostrar aqui o Anycast. Não, eu botei errado, desculpa. O Anycast, tá? Aí vem aqui iniciar agora. E aí ele vai conectar, vai aparecer aqui na TV que ele tá fazendo. E aqui tá aparecendo conectando. Pronto, espelhamento concluído. Aí, ó. Tá? É isso aí. Aí qualquer coisa que você botar aqui vai aparecer na televisão. Então é isso, pessoal. Tá bom? Ele, se eu botar em tela cheia também fica. Vou botar pular anúncio. Ele, eu acho que não está rotacionando aqui automaticamente. É porque ele não está rotacionando aqui automaticamente, mas. Pronto, aí. Tá vendo? É isso aí, pessoal. Obrigado. Até mais.